fotos já apresentadas aqui pelo Marcelo, pela TV Câmara, de reuniões que nós fizemos nessa casa, com comissões, e a gente vai participando cada vez mais forte, que a gente vai se agrupando aqui nas comissões, e os objetos sendo discutidos e trabalhados e estudados vão criando uma força incrível. Então, agradeço muito, inclusive, a oportunidade de participar da primeira audiência pública privada constituída para pensando na questão da iluminação pública. Hoje, eu e o vereador Palinha trazemos uma das matérias que foi, inclusive, dúvida que surgiu se a implementação da linha 5G, da tecnologia 5G, ela estaria dentro do cômputo dessa parceria público-privada, da iluminação pública, da questão de energia. Então, a gente está oficializando essa informação que não procede, ela estará caminhando paralelamente. Se a gente quer uma cidade inteligente, nós temos que buscar construir legislações para que ela venha de uma forma correta aos nossos municípios. Eu trago para vocês... vereador Léo, você se incomoda de me passar o celular, por favor? Eu gostaria de fazer a leitura. De um trecho que eu não fiz a leitura na íntegra, porque hoje as leituras estavam um pouco mais aceleradas por causa do tempo regimental, mas nós fizemos um documento aqui nessa casa solicitando informações à Secretaria de Saúde na questão geográfica e também de atendimento do idoso. Na setorização de saúde, eu faço as seguintes questões. Como nós estamos com as listas de setores que o município de Botucatu está dividido para fins de saúde? Então, nós dividimos os postos de saúde, as unidades básicas de saúde, os prontos-socorros, os hospitais, eles estão divididos em norte, sul, leste, oeste. Existe uma área geográfica pré-estabelecida? É por número de população? Qual é a regra que se coloca e se implanta uma unidade básica de saúde? Essa foi a primeira pergunta. Na segunda, descrição e localização de cada equipamento de saúde disponível em cada setor, incluindo hospitais, postos de saúde, centros de atendimento especializados, entre outros. Nós temos hoje a possibilidade de investir uma emenda impositiva em saúde e para que eu faça isso de uma forma mais sábia possível, eu estou fazendo essa solicitação que ficará à disposição de todos os demais vereadores para sabermos se está faltando ou se está em número menor equipamentos de saúde em todos esses setores. Uma outra pergunta a ser feita, né, ao setor de saúde, ao secretário Marcelo, a identificação do setor ou setores que se concentra a população de melhor idade, ou seja, a parcela da população considerada idosa, conforme definido pela legislação. E também faço a pergunta de que é o idoso para a Secretaria de Saúde. Ele é o mesmo idoso dos 60 anos para cima ou nós temos algumas regras e leis diferenciadas para que nós possamos pensar em políticas públicas para o idoso em nossa cidade, principalmente nas regiões onde eles estão mais localizados. Uma terceira matéria que a gente traz à noite de hoje, ela vem também da Comissão de Pessoas com Deficiência, formada por mim como presidente, Marcelo Sleima, Lelo Pagani e Palinha. Apresentamos duas matérias na noite de hoje. A primeira é sobre a rede Luci Montoro e também o AMI. A pergunta para o Estado de São Paulo é... tanto um quanto outro equipamento que são estaduais, eles têm um rol de especialistas que podem estar dentro dos municípios. Eu faço a primeira pergunta, junto aos demais vereadores, se todas as especialidades já estão sendo atendidas em nosso município e aquelas que não estiverem, porventura, que a gente possa conquistá-las. Nós estamos trabalhando com levantamentos de população com deficiência, principalmente aqueles que têm autismo, para que a gente possa construir políticas públicas. E para que essa política seja construída, nós também precisamos saber o que existe em nossa cidade que já está atendendo a população e o que a gente já tem possibilidade de ampliar, no caso, Luci Montoro e AMI.
E também verificamos, nessa mesma comissão, a necessidade de ampliar a nossa querida escola Nair Pérez Sartori, que trabalha com crianças que têm alguma deficiência. Ela já tem lista de espera, tem espaço ao lado que poderíamos, inclusive, conquistar, fazer a aquisição do terreno e ampliar essa unidade escolar que faz um trabalho tão incrível e de necessidade em nossa cidade. Então, é isso. Ah, e por sinal, quero já fazer uma divulgação a vocês que nos ouvem. Amanhã, dia 27, é o que a gente chama de APAI Day. É uma mobilização do APAI, de todas as APAIs, em que você pode procurar o correio da sua cidade e fazer a doação, mínimo de R$ 5,00 e o máximo a perder de vista. Então, vamos participar, vamos até o correio amanhã, entender essa campanha e fazer a nossa doação. Isso muito ajuda o APAI, que tanto trabalha também com as pessoas com deficiência. Agradeço imensamente, estou à disposição de todos vocês, pelas minhas páginas, pelas minhas mídias e também aqui na casa todas as manhãs. Um abraço a todos, boa semana, fiquem com Deus.